Fala galera, sou Alex Blois, diretor da Blois Music, a escola de música moderna. Estamos começando hoje o nosso canal aqui no YouTube, onde nós vamos tirar dúvidas, dar dicas sobre instrumentos musicais, teoria musical, prática de instrumento. Estaremos abordando piano, baixo, teclado, guitarra, bateria, saxofone, instrumentos de sopro. E esse canal vai estar aqui para tirar a sua dúvida, tá? Blois Music está vindo com esse projeto, que é Conhecendo um Instrumento. Nós estaremos postando toda semana 2 vídeos com dicas e a história de cada instrumento, tá? Você pode também nos procurar através do Facebook, nossa fanpage Blois Music, lá tem os nossos contatos, lá você pode estar entrando em contato com a gente para poder ter aula de música particular. Se você sonha em tocar algum instrumento, se você sonha em aprender música, essa é a sua oportunidade. A Blois Music tem uma metodologia de ensino completamente diferenciada, onde nós fazemos um mix da parte teórica e a parte prática, onde o aluno começa a tocar muito rápido. Tá? Nós não perdemos tempo, tá? Porque tempo é dinheiro. E nós queremos divulgar, propagar essa cultura que é a música, tá? Que tem feito diferença na vida de muitas pessoas. E a Blois Music está vindo com esse propósito. Se você tem alguma dúvida, se você quer a dica de algum instrumento, comente aí nesse vídeo, para que a gente possa estar elaborando esses vídeos para tirar a sua dúvida, tá? Estaremos falando sobre o melhor instrumento com relação custo-benefício, estaremos falando de melhor setup, do que você pode fazer para melhorar a sua qualidade musical, tá? Você que é músico, você que é iniciante, você que não conhece nada de música e quer aprender, a sua oportunidade é essa, tá? Blois Music, nos curta, tá? Se inscreva no nosso canal, porque vai vir coisa boa por aí, tá bom? Blois Music, Deus vos abençoe.